Boa tarde, pessoal. Hoje eu estou aqui na concessionária Honda de São Carlos, a Sport Motor, e eu vou mostrar para vocês o meu ponto de vista referente à Sara 300, lançamento. E eu fiz questão de não ver nada da moto antecipadamente, para justamente chegar e ter o fator surpresa, mostrar para vocês aqui o walkaround e os detalhes que eu consigo perceber da moto ponto a ponto. Então vou virar a câmera e bora comigo fazer esse walkaround aqui. Bem, pessoal, é isso aí. Estamos aqui com as duas versões hoje na loja disponíveis, a Standard e a Adventure ali atrás, tá? Bem, vamos começar pela Standard aqui, porque eu já percebi alguns detalhes de cara que eu achei bem positivos, tá? Analisando aqui todo o conjunto mecânico, eu consegui perceber o posicionamento aqui do radiador de óleo, é bem na lateral, tá? Então isso mostra que ela realmente tem alguma aspiração off-road, certo? Então ela fica na lateral justamente para que os detritos da roda aqui não fiquem machucando, né, o radiador de óleo. Outra coisa que eu percebi também, um fator bem importante, é o posicionamento da sonda lambda aqui, ó, bem na parte lateral, bem na parte de cima, tá? E isso faz com que também ele não fique aqui segurando sujeira, né, segurando terra, enfim, tá? Ficou bem melhor a posição dele aqui. Outra coisa que eu percebi também foi o posicionamento do cabo de embreagem, ó. Ele tá bem aqui em cima, ó. Isso faz também com que ele seja, com que ele fique mais protegido, tá? Então, a alça tá aqui embaixo, aí o cabo fica em cima, o suporte fica aí em cima. Certo? Outra coisa que eu percebi também foi a proteção que eles fizeram questão de colocar aqui no reservatório do fluido traseiro, do fluido de freio traseiro, tá? Ficou bem protegido aí com essa alça. Aqui a gente tem o link, né, do amortecedor, da suspensão traseira. Ela tem uma altura bem boa do solo mesmo. E outra coisa que eu percebi é que mesmo quando você coloca o peso sobre ela, ela tá com uma suspensão mais firme, tá? Isso vai preservar a altura dela mesmo quando você estiver sobre a moto, certo? O ABS, tá, nas duas rodas. Aí a gente tem aqui o freio traseiro, a roda, o escape. Fizeram um detalhe aqui de acabamento da ponteira, ó, ficou bem legal. Ficou com essas partes aqui que para refrigerar, né? Para que você não tampe todo o catalisador dela, fica aqui, né? Porque, ó, o catalisador fica aqui, ó. Então essa parte esquenta bastante. Para que não fique a capa segurando o calor aí, tem esse vazado aqui, né? Para poder refrigerar. Lanterna traseira, me parece ser praticamente a mesma da CB300, né? A gente tem aqui, ó, os ajustes ali da suspensão traseira também, tá? Essa daqui ela tá bem firme e tá no ajuste aqui, ó, no mais macio, tá vendo? Você consegue descer o ajuste aqui ainda, ó, pra endurecer a suspensão ainda mais, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro pontos ainda, tá? Então a suspensão tá, mesmo ela estando aqui nesse momento na mais macia, ela tá suportando bastante o peso, certo? Pelo que eles me informaram aqui, eu não tive, não pesquisei também essas informações antecipadamente, como eu falei para vocês, mas é embreagem assistida, né? Ela tem agora também um sistema que vem nas motos maiores, que quando você freia de emergência, ela liga o pisca-alerta, tá? Ela dá um alerta de frenagem rápida, né? De frenagem de emergência. Aqui nós temos a vela, o cabeçote, ó. A buzina ficou bem escondidinha aqui, ó. Ficou bem escondidinha, bem protegida. O que que a gente tem aqui? Ah, aqui eu acho que é o filtro, né? Ah, é o canister, ó. O canister fica aqui, ó. A suspensão dianteira, também com curso bem longo. E a parte do freio traseiro aqui da frente, ó, tem uma proteção aqui no sensor do ABS, tá vendo? Uma proteçãozinha de plástico aqui. Aí, eu peguei aqui com ele os preços, tá? Então, hoje aqui na concessionária, a Standard tá saindo R$31.800. A Rally 32,5 e a Adventure 33,5. Eu não perguntei para ele, eu ia perguntar, esqueci, eu não perguntei para ele o prazo de entrega. Mas muito provavelmente eles vão estar desesperados aí para estar adiantando esse prazo de entrega, né? Outra coisa que eu achei interessante foi relativo também à taxa de compressão dela. Ela continua sendo flex,
mas a taxa de compressão aqui, ó, 9.3 para 1, tá? Eu achei interessante porque a gente espera que a taxa, como ela roda também com álcool, né? Essa taxa seria mais próximo de 10 ou até acima de 10. E não é, tá? 9.3 para 1. A relação aqui diâmetro-curso, ele é um motor super quadrado, né? Então, para girar mais, né? E tá aí, ó. Esse aqui é o walk-around da Sara 300. Outro detalhe também aqui, ó. Os vazados que tem na carenagem lateral. A tampa do tanque já das mais modernas, esportivas, né? O botão que alterou, que agora é um botão só para corte de ignição aqui partida. Pisca alerta, buzina e seta. E o painel que é o mesmo da CB300F. Bem interessante, né? Ela tem aqui também a tomada, né? Uma tomada aqui USB. Tá bem protegida também com uma borrachinha ali. E aí, se você for analisar as diferenças aqui da Standard para Adventure, você vai perceber que ali tem os acessórios, né? Aqui não tem os acessórios, mas são... Você pode adquirir os acessórios, tá? Tanto a bolha quanto o protetor. E aí você pode colocar na Standard também, tá? Eu achei bem legal o padrão de cores da Rally, né? Que lembra bastante a Africa Twin. O que eu tenho a dizer é o seguinte, eu nem fiz muita questão também de ficar correndo atrás de especificação técnica, de lançamento, nada mais. Por quê? Porque no meu pensamento, essa moto, ela já deveria ter saído há algum tempo, tá? Ah, mas por que eu tô falando isso? Porque na Yamaha a gente já tem a Teneré, né? Então a Yamaha já fez isso antes com a Teneré, que pegou a Lander e fez a Teneré, né? Que é uma moto já clássica que eles reviveram, né? Então hoje a Honda tá fazendo nada mais do que a Yamaha já fez. Porém, é óbvio, hoje a gente tem um pouco mais de tecnologia, né? Tudo em LED, enfim, com uma mecânica mais moderna. E 20... Quantos cavalos aqui? 25.2 cavalos no álcool, né? E 24.8 na gasolina. Então as especificações são essas daí. Você tem acesso a essa moto aqui em qualquer concessionário Honda, né? Vou passar os detalhes para vocês aqui agora da Adventure. Essa moto é de test ride. Depois eu vou ver se eu consigo fazer um teste nessa moto para passar mais detalhes para vocês. Ó, o grafismo, o acabamento aqui, ele é fosco, brilhante, né? É um acabamento que ele é fosco, mas não é fosco. Ele tem um brilho por baixo, né? Aqui é brilhante, o prata. Aqui tem a opção do protetor de motor, né? Ó. É de plástico. Aqui tem o quebra-mato aí, né? Mato cachorro, enfim. Esse protetor aí. Ele vai preso, ó. Não dá pra ver exatamente, mas ele vai preso lá em cima. Não sei o quanto precisa desmontar da moto. Se precisa desmontar muito pra poder instalar aí, mas tá aí. Do restante, é a mesma moto. O baú dela aqui, ó. O suporte de baú. Basicamente o mesmo esquema aqui, você tira a borracha, parafusa. E a bolha dela aí, mais alta aí, uns 15, 20 centímetros, para proteger aí de vento, enfim, né? Uma moto que vai ter uma aerodinâmica referente àquela lá, um pouco melhor, né? Para você viajar aí e tal. O grafismo aqui atrás, ó. Motor de partida, enfim. Aí, pessoal, peguei a chave dela agora. Ligar para vocês verem aí. O painel. Contador de marcha. O contagiro redondinho, ó. Marcador de combustível. Odômetro. Total, parcial. Cadê o botão? Tá aqui, ó. Ah, tem o consumo também. Tensão da bateria. A velocidade média. Tensão da bateria. E aqui é o consumo e tem mais um. Litros 15.8, deve ser o consumo, né, em litros, né? Velocímetro, ABS. Então tá aí. Vou dar um pisca alerta pra vocês verem aqui. Vamos ver se quando você desliga a chave ela continua com o pisca alerta ligado. Não, ela desliga.
Isso eu acho bem interessante, né? O pessoal podia pensar mais nisso, em deixar, quando você ativa o pisca-alerta e desliga a chave da moto, tem algumas motos que o pisca-alerta ele continua ativado, tá? Porque se você tiver num caso de emergência numa rodovia, você não precisa deixar sempre a chave da moto ligada. Você liga a chave, ativa o pisca-alerta e você desliga a chave e o pisca-alerta continua ativo, né? Isso é bem interessante também. Bem, pessoal, tá aí. Esse era o vídeo que eu queria fazer pra vocês. É uma moto que vocês vão encontrar em qualquer concessionário Honda. Aqui em São Carlos eu tô na Sport Motor. É o concessionário que tem em outras cidades também. E os preços que eu passei pra vocês aí é o preço aqui da loja. Precisa só consultar prazo de entrega. Mas era o que eu queria mostrar pra vocês aí. Falei alguns pontos, eu acho que eu não esqueci nada, tá? Tem um detalhe aqui também, umas entradas de ar aqui, ó. Eu acho que eu não esqueci nada. Mas esses eram os pontos que eu queria passar pra vocês. Os pontos que eu consegui identificar, né? De observação pessoal mesmo. E deixa eu virar a câmera aqui. Então é isso aí. Se você gostou, assina o canal. Vou deixar aqui o telefone da concessionária também pra vocês entrarem em contato, se vocês quiserem cotar preço, alguma coisa do tipo. E tamo junto e até os próximos vídeos. Valeu!